príncipes e princesas, tudo bom? Bom, meus amores, no primeiro vídeo aqui desse canal, eu vou mostrar como ter um novo toque de clique no seu celular. Antes de tudo, já se inscreva no canal, deixe seu like e comente aqui. Se você for o primeiro a comentar, pode te pichar, dar um coração no seu comentário e tudo mais, e até retribuir inscritos. Então, meus amores, vamos para o vídeo. O app que você vai precisar é da Play Store e do Audex. É simples. É só abrir a Google Play e pesquisar Audex. Pronto. Aí você clica em instalar, tá bom? Gente, ele não buga, só em algumas versões que ele buga. Gente, eu tô pensando em trocar de celular. Mentira, não é de celular, que meu celular chegou hoje. Meu celular é novinho, tá, gente? Então, as informações básicas, tipo minha idade. Minha idade não, né? Ninguém quer saber minha idade. Meu nome e a marca do celular. E desculpa se eu estiver tapando áudio. Então, quando instalar o Audex, vocês vão clicar em abrir. Vamos lá, né? Pronto, aqui você vai vir acessibilidade e vai ativar o Audex. Ativar, ok, e você clicar em ativar, tá bom? Esse toque, né, gente? Então, nós vamos vir aqui e vir em configurações da Audex. E vamos aqui, configuração de eventos, selecionar os eventos aos quais a Audex deve responder. E aqui você vai configurar o volume e colocar 90. E é aqui para você mudar o clique, é configuração de volume, selecionar volume para opções de eventos. Meu Deus. Nossa. Tá aqui, meu Deus. Pronto, ó, gente, deu uma bugada aqui. Aqui, configurações de volume, é onde você deve clicar para o volume do Audex. E aqui, a configuração de eventos, não sei o que, isso aqui é para mudar o clique. Então, ó, tá em Novex, que é de verdade. Eu gosto do Talkback. Você vai desativar tudo. Pra mim é desativar tudo, tá bom, gente? Desativar tudo. Eu vou dar evento clicar, evento trocar, evento foco clicável. Pronto, só essas. Pronto. Também pode ter voice over. Olha, gente, como fica lindo voice over. Então, meus amores, este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e comente aqui o que você achou do vídeo. Porque se você não comentar, eu vou achar que você não gostou do vídeo. Então, deixe seu like, se inscreva no canal e também, né, gente, por favor, comentem. E bye, bye.